Sejam bem-vindos. Você está na Extreme Sound Play Music, o melhor da música. My stream. No seu YouTube. A apresentação: André Araújo e Rafari. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Hoje é Extreme Sound Play Music. Hoje é dia 30, né, André? 29 de agosto de 2019. Opa, parece que a minha trilha não tá saindo, é impressão minha. Tá. Tá, beleza. A microfonia faz parte do André hoje, né, André? Então, galera. E pra começar hoje, vamos começar bem. Vamos começar com ele, que é um cara que tá aqui sempre mandando coisa nova. As tendências, né? Também, que eu sei. Variando. É o Alisson. Boa noite aí, Alisson. Boa noite, galera. Boa noite, pessoal que tá aqui. Caraca, tá alto. Aí, arrumou. Voltamos. Sejam todos bem-vindos aí que tá chegando aí. Bora curtir, compartilhar, se inscrever. E bora de música também, né? Opa, aí sim. O que você trouxe de bom hoje pra galera aí? Cara, como eu tô querendo voltar pra academia, resolvi colocar um fit dance aqui. Oh, que bacana. Um fit dance aqui. Quem faltou hoje, vão dar uma pulada aí hoje. É bem aceleradinho ou não? É um pouquinho? Só um pouquinho, não muito. Vou pegar um pouco leve, porque pra quem tá começando, não adianta forçar. Tá certo. Enquanto você se prepara aí, eu vou passar pra mim um pouco aqui, começar os merchan aqui, porque o canal sem os apoios não é nada, né, cara? E nós também, vocês, né? É, claro. Vamos falar aqui de BM Polimentos Estética Automotiva, que fica na Rua da Pátria, 1911, bairro Taverópolis. Vamos deixar o carro bonitinho, né, Alisson? Hoje, quinta-feira, cara, amanhã já começa a baladona, né? Amanhã é sextona, sextou, pronto, né? Amanhã? Ah, sim. Ah, e lembrando aqui, bem lembrado, diretor, mas deixa eu acabar de falar da BM aqui. Vamos deixar o carro bonitinho, né, Alisson? Amanhã, né? Vamos? E aí, já vai polir a moto ou não vai? Ah, eu poli lá em casa. Ah, você poliu? Eu dei uma polida lá em cara, casa. Aí, Rui, perdeu o freguês. O cara inventou de polir, mas tá bom. Então, pessoal, o fone de agendamento com o Rui é o 991-728632. Eu vou falar bem devagar agora, tá? 991-728632, beleza? E vamos falar aqui do universo do laser também. Lá você encontra painéis de paredes de MDF, caixas de expositores, gravações, etc. Pulseiras de couro, toalha de mesa, variedade em EVA e infinitas decorações para tua casa e artesanatos e trabalhos a laser. O Universo do Laser fica na Rua Pirituba, 427, bairro Guanandi. O telefone para contato lá é o 999-23-2680, pessoal. E lembrando também do Espaço Andréa Mendes, tá? Vocês, meninas, aí querem fazer trabalho de manicure e pedicure? Só agendar nesse telefone, que é o 984-79-5683. E vamos falar um pouco da conveniência BR-262 também, né, Alisson? Nós dois? Vamos trabalhar um pouco? Você tá meio triste, eu vou deixar você mais contente agora falando um pouco da conveniência BR-262. O que a gente encontra lá de bom, cara? Todo tipo de bebida, frango assado aos domingos, a partir das 10, né, se não me engano? É, a partir das 10 até as 14 horas. Carvão. Kit churrasco, né? É, o kit churrasco. Bebida. Se beber, não dirige. Se for beber, me chama. Te chama, né? Me chama. A conveniência BR-262, pessoal, fica lá no entroncamento do Indu Brasil, ali, saída pra Terenos, tá? E vamos tomar cuidado com aquelas curvas lá, hein, gente? Não inventa de encher o caneco lá e sair por ali, não, que é meio perigoso lá. E falando da Rádio Pop também, ó, você quer curtir uma programação da hora aí, ó, músicas atuais, de todo tipo. Vamos curtir então a Rádio Pop MS, é só você ir lá no seu Play Store, baixar o aplicativo, é o aplicativo novo, tá? Um que tá com fundo preto, tá? E aos domingos também tem o programa Esquina da Saudade com o Roberto Ferreira, que começa das 8 e vai até o meio-dia, só com músicas românticas nacionais dos anos 60, 70, 80 e 90, beleza? Alisson, vamos começar então esse barulho aí? Bora! Vou tirar essa trilha, vou tirar tudo aqui, soltar sua vinhetinha e manda a bala aí pra essa galera aí. Vai lá!
Agora com vocês, na mixagem Alisson Play Music.
Yeah.
está curtindo Extreme Sound Play Music. Curtindo Extreme Sound Play Music. Grande Alisson! Mandou bem a linha do EDM. Voltando às origens. Electronic Dance Music aí. Voltando acho que eu falei certo, né? Faz hora que eu não vejo agora essa nomenclatura de negócio EDM, Tech House, tem BR Bass, tem muita coisa. Um monte de coisa aí que a gente tem que decorar. Uma coisa. Mas aí, cara. Tem umas versões aí que a galera elogiou, tipo o Leandro Moraes, você mandou uma do Gigi Agostino, o Magno Barros também, Bastos, né, também elogiou também seu set, bacana, pra frente, bacana mesmo, bem do jeito que você falou que vai tocar na academia, né? É, pra quem vai pra academia, esse aí é o estilo que mais vai. É o estilo que rola mais lá. No entanto, eu fiz a apresentação, eu e o Rafael, numa academia, tivemos que tocar um pouco de EDM, um pouco dessas coisas aí também já. É. A gente sabe, né, Rafael? A gente sabe, sim. É, nós somos os da vida. E aí, cara, triste já? Hoje praticamente é o último programa da Play Music, né? É, do mês. Não, do mês. Ah, do férias? Férias. Olha. Nem sabia que ia tirar férias. Só eu que não tô sabendo como entrar de férias? Como assim? É, cara, vamos entrar de férias, né, cara? Você viu que esses 10 meses foi árduo pra mim, pro Rafari. Aliás, foi árduo pra todo mundo aqui. Pra geral. Pra equipe nossa. E espero que a galera também entenda que são apenas... A gente fala 30 dias, mas não vai ser, cara.
óbvio. Mas não vai ser. Vai ser em torno de 20 a 25 dias, mais ou menos. Porque aí tem os convidados. Tem um convidado que já veio falar comigo hoje. Eu até pedi desculpa para ele, que ele ia vir hoje já para apresentar de supetão. Que já tocou com o Dazo, Vintage Culture, e já tocou com um monte de gente. Então ele falou, pô, tô indo aí, manda a localização. Eu falei, cara, eu falei, não, vamos deixar pra semana que vem. Mas hoje também tem um cara à altura, né, cara? Gilberto Ferreira, é o nosso grandioso Pai Gil, né? Que a gente chama ele, Pai Gil. Mas e aí, cara, conta um pouco da linha que você mandou aí. Cara, hoje eu fiz um set bem variado ali do estilo pra quem curte academia. É, ficou mais no Fit Dance e finalizei agora com o Jump Style. Pô, bacana, bicho, bacana mesmo. É, algumas produções aí, a galera encontra na onde? Você vai passar Play Music pra, vai passar a playlist pra nós aí, pra gente colocar nos comentários? Eu vou deixar a playlist nos comentários. Beleza, deixa aí pra nós, porque a gente vai colocar nos comentários. E já lembrando também de antemão, galera, eu vou voltar a câmera pra mim aqui, antes que o próximo DJ já se prepare. Olá, boa noite, sou André Araújo, pra quem não me conhece, depois de 10 meses, todo mundo já me conhece já. Galera, é o seguinte, amanhã, a partir das 19 horas, vai ser o último programa da Extreme Sound, deixando aquele gostinho de quero mais, né, cara? Como o canal já é underground, né? Nada mais justo que chamar a galera underground, DJ Fiel, Alexandre DDS e o JC, para encerrar os 10 meses, mas mês que vem, né, vai ter novas galera, vai ter uma galera nova também chegando, DJs também, convidados novos também, que vocês já se encontram, que vocês já às vezes já assistiram em outras lives, tipo da DJ Campo Grande, Projeto Live, enfim, cara. Aqui em Campo Grande temos 3 lives, Extreme Sound, DJs Campo Grande e Projeto Live. Então, galera, se inscreva no meu canal, compartilhe, deixe seu like, deixe um comentário se gostou. E faça o mesmo também com a galera lá do Via DJs, o DJs Campo Grande e o Projeto Live também, que também toca muita coisa bacana também. Agora, no entanto, estamos tendo 3 transmissões simultâneas. Não tô certo, meu amigo? 3 transmissões simultâneas. Eu tô vendo aqui, agora quem está lá, vamos ver aqui. Bababá. Cara, tá tendo deu problema de link lá um dos caras lá, deu problema de link lá, eu não tô conseguindo assistir aqui, não sei, vamos ver lá, Susan, vai lá no dele lá. É, cara, agora com vocês agora, né, vamos fazer um bem bolado aqui, vou mandar um salve agora pra essa galera, o Mário Mesa, o Ailton Pereira, o Rafael Maluf, DJ Marcão, o Éder Lima, a Tina Matos, Magno Bastos, a Heloísa Dias, Leandro Moraes, o Alec Hesky, DJ Isaac, Magna Albuquerque e o MF310 Miranda. É esse cara, esses caras que acabaram de entrar. Olha, galera, Play Music Divulgações, seja bem-vindo aqui, cara. Seja bem-vindo ao nosso canal. É, compartilhe, deixe seu like, comentário se gostou, chame os amigos, né? E agora com vocês ali, o senhor das carrapetas, como eu gosto de falar, é o nosso Severino, é um visitante, é um viajante na música eletrônica aí. E aí, Rafari, beleza? Boa noite, André, boa noite, galera, sejam bem-vindos aí. É, você falou errado, é o Severino da Extreme. Ah, o visitante, Severino da Extreme. Cara, falar a verdade, hein, Severino. Só faltou o crachá. É, cara, crachá. Quem tem o crachá aqui, danou tudo. Mas e aí, cara, como é que foi essa semana? Muito bom. Tempo de despedida. Muito bom. É meio triste falar que é despedida, né, cara? Vamos dar um tempinho, né? Precisamos respirar. Só um tempinho pra respirar um pouco, né? É, dar uma ajeitada no estúdio também. Setup, precisa dar manutenção. E assim, o povo entende, sabe? Sabe como que é. Funciona, né? Como diz a Sabrina Sato, né? É verdade. É verdade. É verdade. É verdade. Cara, então vamos falar do nosso apoio, que sem o apoio, bora, isso aqui não nada aconteceria, meu Deus do vamos céu. Lá. Vamos falar de BM Polimento Estética Automotiva, que fica na Rua da Pátria, 1911, bairro Taverópolis. Cara, como que é o trabalho do Rui lá? Cara, você quer fazer um polimento
chique no carro, só levar pro Rui lá, ó. Amanhã já é sexta, hein? Sextou amanhã, hein, André? É, dia de sair com o carro bonitão, brilhando, né, cara? É, sexta-feira, dia de sair com o carro tinindo. E lembrando, né, o pessoal aí, é limpinho, limpinho e... Higienizado, né? Higienizado. Então, e o telefone de contato, o André vai falar aí, é só agendamento no WhatsApp, tá, pessoal? Manda aí, André. Galera, agendamento, como o Rafael falou, no WhatsApp, no 991728632. Repetindo, 991728632. E lá, cara, onde que eu quero comprar umas bugigangas pra colocar na minha casa? Onde que eu vou? Você quer decorar a casa, né? É, um artesanato, comprar umas bugigangas. Universo do Laser, gente. Fica lá na rua Pirituba, 427, bairro Guanandi. Trabalhos feitos a laser. Ah, e vai ter novidade aí que ele tinha falado pra mim, mas ele não me mandou ainda. Mas vai ter alguma coisa pra bebês aí. Deve ser pra chá de fralda. Ó, muito bacana, assim, ó, cara. É, vai e também tá chegando os brindes também, né? Da Universo, é, tá chegando certeza. Os brindes nossos aqui também. Os nossos apoiadores estão investindo, estão abraçando a causa aqui da Extreme. E nós vamos estar dando brinde pra essa galera que tá aí. A partir do próximo, agora do... Sim. Voltando. Depois das férias, né? Depois das férias a gente resolve quase tudo. A gente e só qual não é resolve... o telefone de contato, André? Ah, lá o telefone do de contato laser? É o 999-23-2680. Repetindo, 999-23-2680. Universo do Laser. Universo do Laser. E aí, galera... Vou fazer uma pergunta aí, para as meninas de plantão, o que elas gostam de fazer? Tem trabalho de manicure e pedicure no espaço Andréa Mendes. Isso. Galera, mais uma vez, agendamento via WhatsApp no 984795683. Repetindo, 984795683. Galera, eu vou falar uma tá coisa. E quem tá em dúvida, né, André? É. Tá aqui... Desse meu lado aqui, isso, ó. Isso, está aqui todos, está do lado... Os apoios estão aqui, ó. Estão todos do lado direito, esquerdo do Rafael, todos os apoios com os telefones. Daqui a pouco vai ter mais. Nossa senhora, vai isso aí, a gente vai virar uma propaganda. Não, vai, é bom. O apoio é bom. Apoio é bem-vindo. Ótimo. E agora dizendo lá do nosso brother lá, Luciano Danarte, a conveniência BR-262, que fica lá no entrocamento, né, cara? Saída para terrenos. O que a galera encontra lá, Rafael? Lá no Indo Brasil, lá você vai encontrar seus... Kit churrasco, bebidas geladas, refrigerantes, né? E aos domingos, frango assado, André. É, frango assado, hein? O cara, quem tá o cara não quer viagem. Cozinhar, né? O cara não quer cozinhar. Mora ali perto. Ah, não cozinha, vou lá na conveniência lá que meus caras falaram. Tem uma coisa bacana. Se você comer o frango lá, ela faz até uma saladinha na hora, que eu fiquei sabendo. Bacana isso aí. É bom, hein? Então, galera, vai lá na saída na BR-262, saída para treino lá no Indu Brasil. Mas, cuidado, se dirigir, não beba. Se for dirigir, não beba. Se beber, não dirija. Cara, então, cuidado lá. Conveniência BR-262. E já dizendo de antemão que hoje é quinta-feira, amanhã é sexta, sábado nós vamos descansar, que já vamos estar de férias. E domingo nós estamos trabalhando aqui novamente com Roberto Ferreira no Esquina da Saudade, transmitido pelo estúdio aqui da Extreme Sound. Mas você tem que baixar o aplicativo. Você quer ouvir? Baixa lá o aplicativo no seu Play Store. Galera... Ah. Programa top, das 8 ao meio-dia, somente as velhinhas, mas as velhinhas nacionais, né, galera? Vamos lá, vamos... Chega no Play Store. Chega lá no Play Store, baixa Rádio lá. Rádio Pop MS, tudo junto, né, André? Isso. O fundo preto, é o que tá com a logo, o fundo preto. Beleza. Só chegar, pessoal, baixar esse aplicativo, ele é levinho. Bem levinho, cara. E acompanha essa programação, né? E eu vou falar uma novidade já, que... Sim. Acho que o cara não. Ah, e depois da manhã tem a festa BPM, né, cara? É, uma novidade. Depois da manhã. Na BPM, Dump Club? Lá, na lá Dump, na né? É na Dump? Opa, aí sim. É na Dump? É, galera, é o seguinte: amanhã o projeto BPM lá do Marquinhos Espinosa vai estar o JC, Raul Aguilera. JC, Raul Aguilera, Alexandre DDS, Thiago Queiroz e o Fiel. E o próprio Marquinhos Espinosa vai estar lá mandando. A galera do House, do Techno, isso lembrando que é do anos 2000, entendeu, galera? Anos 2000. Então, convoca, como diz o nosso amigo Thaleson, convoca e brota lá na Dump Club na 7 de setembro, beleza? Vai estar recheado e a equipe Extreme Sound vai estar lá. É, e amanhã é um esquenta aqui, né? Amanhã tem um esquenta aqui com o Fiel, com o Alexandre DDS e o JC mandando o que. Fazendo uma prévia aí pra vocês o que vai rolar lá. Cara, que a gente falou demais, né? Sim, vamos mandar música, vamos, né, vamos... galera? E aí, você tem algum spoiler pra falar? Na primeira música? Eu vou fazer uma mistura aqui, como sempre, né? Mas tudo dentro da linha comercialzinha, beleza?
Então, Rafari, o que eu posso fazer? É apenas cortar essa trilha. É cortar essa trilha, né? Que nem eu já fiz agora para vocês. E fazer isso aqui para você, ó. Agora com vocês, na mixagem Rafari Play Music.
Choose wisely what you're gonna do. 'Cause I'm
Magic. Oh gas. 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 Magic.
If you could cut this tension with a knife, I'm tired, cause I don't sleep at night. I'm worried that we won't have time to live the love that burns inside. But I never felt better, never felt better. I swear I never felt better, never felt better. But I've been losing sleep for days and weeks and everything in between. I've been losing.
where I can hide from all of the highs and all of the lows. The place where I will find my only peace of mind. Please tell me it's by your side. Está curtindo Extreme Sound Play Music. E aí, André? Beleza. Você tomou meu lugar e eu tomei o seu, né? Não, nada a ver. E aí, cara? Vira a câmera para você e fala o que você mandou. Não, aí. Não. Essa última música. Ó, fala a verdade para vocês, pessoal. Quem montou essa playlist para mim hoje foi o diretor, tá? Não é a minha pegada, não. Ele montou para mim e falou, não, manda lá, Rafael, as músicas bacanas. E eu mandei. E... Ah, essa daqui é do Vintage, né? Do Vintage Kiltrin. Ela é boa, ela tá sendo muito tocada também na balada.
Como o programa Play Music também é um programa já também de balada, é um pré-balada. Sim. Essa música aí, ela foi lançada ano passado, meu. Ano passado ela foi lançada. E é legalzinha, ela tem uma pegada meio... Eu gostei, cara. Meio chill out, assim. É bem tranquilo. Ela é bem tranquilona mesmo. Ela é boa pra começar... Só pra ouvir mesmo, ouvir não, assim, sentar. Não, lá pra começar set, entendeu? Ela é boa pra começar set, ela é boa e... Enfim, cara. Música boa rola aqui, né, meu? Música boa tem que rolar aqui. Magic Organs lá, né, cara? Essa ali é clássica, né, cara? 1997. Né? Ela de 97, a versão que você tocou foi original. Eu gostei daquela primeira também, a primeira que foi lançada no vídeo lá, que... Foi a primeira. Eu curti pra caramba. Ela foi lançada num dos vídeos que a gente mandou. De chamada. Sim. Ela é do Vintage também, ela. Bacana, cara, gostei. A do Vintage, gostei. Eu que montei a playlist e não tô com o nome delas aqui. Legal a playlist. Cara, é assim, tem Shiny Disco Ball, que é de 99, mas é um remix também, é um bootleg. Aí você mandou uma do Jordan também, que já vem um bootleg, também é do Jordan, né? Eu dei uma apanhada nela, cara. Ela é uma puta produção, o Jordan também tá arregaçando. Eu apanhei pra mixar ela, você acredita? Já vou fazer um spoiler aqui. Faz. Eu acho que até novembro tá vindo... Novembro? Pera aí, estamos meio setembro, né? Outubro tá vindo coisa nova. Outubro, né? Quando nós retornarmos, né? Vai vir coisa nova. Vai vir... Quer ver? Se eu não tô enganado, vai ter umas 3 ou 4 tracks lançadas. Umas 3 ou 4 do Jordan. Tudo exclusivo, vai André? Vai ter... A Barja também tá fazendo uma com o Marinho. Pô, legal. Cara, enfim, tem Groove Delight também. A Thaizinha lá. Ah, eu gosto da Groove Delight. Muito bom. Groovezinha, né? A Thaizinha é legal pra caramba. Amanda bem, né, cara? Amanda bem. Pô, Thaís, a Barja, a Groove Delight e a Kelly. Legal, gostei. Cara, legal, cara, bacana. Eu vou começar com uma coisa assim que faz horas que eu não toco esses negócios aqui. Esse aqui é bagunça. Hoje não vai ter cadência, não vai ter nada, eu vou começar bagunçando. Vai mandar bem mesclado também. Ah, cara, hoje eu vou. Início de férias, né, cara? Início de férias hoje, terminando a Play Music. Dá uma misturadinha de tudo, Vou misturar um pouco com Crazy Grandmother, uma grandmama, né? Vamos falar o recadinho da galera agora ou depois? Cara, vou fazer o recadinho que estamos com 23 pessoas aqui, cara. 23 Deixei pessoas. Deixei pra você aí e depois vamos brincar de merchan. Cara, é o seguinte, eu vou mandar um salve pra essa galera que tá conectada conosco desde as 19 horas e 15 minutos, que é o Mário Mesa, o Ailton Pereira, o Rafael Malufi, o DJ Marcão, o Éder Lima, Tina Matos, o Magno Bastos, a Heloísa Dias, o Leandro Moraes, o Alex Hesk, o DJ Isaac, a Magna Albuquerque, o MF Miranda, MF 310 Miranda. Agora não sei se é de Miranda ou se é de São Paulo. Não sei. A Magna? Não, esse MF. Ah, tá. A Magna é lá de Fortaleza. Aí o DJ... Ceará. A Magna. Ah, legal. Seja bem-vinda. Faz hora que ela não aparece aqui, né? Faz uns dias que ela não aparece mesmo. O DJ Salles, o DJ Naban, o Rafa Celestino, o Elenilson Freitas, a Laide Rosa... O Fábio Carvalho, o Edson Dias, o Luciano Danarte. O Luciano Danarte está aqui no chat. Seja bem-vindo, Luciano. A família novamente Extreme. Milton César e a Gabriele Ribeiro. Um abraço pro Nilton aí. Eu vou fazer um merchan pro Toque Americano já com o Elenilson tá aí, cara? Opa, vamos fazer lá pro Toque Americano. Galera, bora. Se inscreva no canal da Teacher King lá pelo YouTube. Coloque Toque Americano. Siga lá, eles têm umas promoções boas para vocês terem o seu próprio curso de inglês online. Tá muito bacana. Chamadinha deles estão muito legal. Inclusive a primeira chamada foi a minha, né? A primeira chamada dele foi eu que fiz os efeitos especiais lá. Eu tava aprendendo ainda a fazer efeito. Eu sou meio preguiçoso para aprender o inglês, cara. Ah, também, cara. Não é, cara, porque hoje... É difícil, né? Não é difícil. Porque hoje todo e qualquer... Equipamento de DJ. É tudo americano, cara. Não tem então, nada em português. Que é, aí, né? Que é delay, echo, tanto no filter, software, fingers, tudo aqui, né, cara? Phaser, robots.
É complicado. É tanta coisa aqui que a gente tem que aprender mesmo. Você sabe o que eu sei fazer direitinho? Sei seu inglês? É falar da BM Polimentos, Estética Automotiva, que é tudo em português. Ó. Ah, tudo em português. Que fica na Rua da Pátria, 1911, bairro Taverópolis. E aí, André? Cara, lá você vai deixar seu carro como novo. Galera, eu não vou falar. Vai lá, agende o seu horário via WhatsApp. Qual que é o número? 991-72-8632. Repetindo? 991-72-8632. Galera, agenda vai lá, com o Rui, agenda, né? Com o Rui via WhatsApp. E também falando do universo do laser. O universo do laser, você vai encontrar todos os artigos para você decorar a sua casa. Isso tudo, corte preciso, que é corte a laser. Que fica lá na Rua Pirituba, 427, bairro Guanandi. O telefone é 99923. Qual o restante? Ó, oh, tá certo. 99923. 2506? 2660. 26060. Cara, é tanta vez que a gente tá falando que daqui a pouco a gente decora tudo. Não, mas tá bom, tudo. Você decorou o endereço lá, o número, né? Não tem como errar, né, cara? Coloca no... E também temos as meninas que querem fazer unhas acrílicas, deixar sua unha, deixar ela perfeita pra balada, pro namoro, não sei. Você que vai saber o que você vai querer fazer com as unhas, não sei. É. A sua unha é sua? Ah, você é metro, então. Você vai passar uma base, né, André? Cara, eu não gosto assim, não, mano. Não gosta? Não gosto. E fica bonito, cara. O pior é que fica bonito. Eu não sou muito assim. Antes, quando eu era mais novo, eu fazia. Agora eu tô velho. Mas vai... assim, não sou bonito mais, via não. O WhatsApp, você entra em contato com ela, agende seu horário. Qual que é o telefone via WhatsApp pra você agendar lá, ô Rafari? É o 984-795683. Repete, né, André? Então vamos lá. Isso. 984-795683. E falando também de conveniência BR-262. Lá no entroncamento, saída para Teremos. No Indu Brasil. No Indu Brasil, chega lá, pega, se for domingo, pega seu frango assado, vai comer com a sua família. É. Ou come lá mesmo, que ela faz uma saladinha, fiquei sabendo agora. É. E pode também levar tudo, o seu kit churrasco, vai ter refrigerante, tudo que há de melhor para sua festa. Eu não sei se aluga bebidas cadeira em geral, não. Bebidas em geral. E também temos o aplicativo da Rádio Pop MS, que você baixa pelo aplicativo na Play Store. Você baixa o aplicativo. E aos domingos, transmitido aqui na Extreme Sound, o Esquina da Saudade com Roberto Ferreira. Só as velhinhas, as nacionais as velhinhas, nacionais, né, românticas. Dos anos 60, 80, 90... Ah, enfim, só as velhinhas você vai encontrar lá aos domingos, das 8 ao meio-dia, pela rádio. Ó, minha trilha. É que eu fui ver outro botão da nave ali do lado. Sim, você sabe, né? Tem um botão ali que não para, fica, sabe? Tem um grisão. Que rapaz! Aí, tá bom. O Newton César mandou um abraço pra mim, pra você. Grande, cara, Newton César. Milton César, que dia que você vem aqui, pô? Vamos tocar aqui na nossa live, cara. Estamos aguardando você. O Rob Groove também, cara. Um grande salve pra você também, meu amigo, cara. Que dia que você volta aqui, tem o seu presente, tá aqui, seu disco tá te esperando, pô. Não, eu não. Ah, não é mais não, dele? Ele já passou, já. Já passou pro Chicó, né? Já foi entregue. Já foi entregue também. Boa noite aí, bem-vindo aí, Robson e a Gabriele Ribeiro. A Gabriele Ribeiro, agora. Acabei de falar o nome dela. É o Rob Groove. Rob Groove é o Robson. Lá de Sinop, Mato Grosso, tá curtindo aí com a gente. O Robson é um grande amigo também. Robson, a hora que você vir aqui pra Campo Grande, regula, vamos tocar também. Regula o nosso também. Som aqui, meu amigo. Vem regular nosso som. Sonzeira. Cara, então vamos começar o... O Robson mandou um tecno bem chique mesmo, hein, cara? Tô sabendo, né, você cara? Viu, fez, né? B2B na última apresentação. Sim. Dele, né? Fez um B2B com o JC. Com o JC, rebentou lá no antigo Drama. Antigo Drama Bar. Antigo Drama, né? Antigo Drama Bar. E aí, André? Preparado, cara, aí? O que você trouxe? Vou, vamos lá? Hoje eu vou vir com bagunça, meu. Hoje eu vou bagunçar. Bagunça? Férias, né, cara? Certeza que é uma bagunça boa. Eu espero que seja boa. Vamos lá, então eu vou soltar a sua... Vou tirar essa trilha daqui. Tira a trilha. Vou soltar a sua e manda a música aí pra rapaziada e pra moçada aí, então. Beleza, vambora. Com você. Agora com vocês, na mixagem, André Araújo. Play Music. We'll be right back.
silêncio e vamos mandar brasa. A melhor coisa da vida é a gente se divertir, né? Nós saímos, nós damos festa, nós damos a baile, nós dançamos, nós tomemos, nós dois. Que ele não é homem de tomar muito, né? Eu tomo mais do que ele. Mas é bom, a gente se diverte. Silêncio, vamos mandar brasa.
cause it feels so empty without me. I'm gonna go get some more.
The pericardium holds the heart in place, a flexible double-layered sac. The other two connected to the ascending aorta will pump blood that has been oxygenated by the machine back into the body. When the tubes are removed, sutures will be put in place to tighten the spaces where the tubes enter the blood cells. Turning on the heart-lung machine. Gotta get your heart pumping. Gotta get your blood running. Gotta get your wheels turning. Gotta get your blood pumping. Gotta get your heart pumping. Right on time.
Você está curtindo Extreme Sound Play Music. Eita, André Araújo, muito bom, cara, mais um set. Obrigado. Espero que a galera tenha gostado. O José Milton, eu vi que tava mandando um óculosinho ali, tava curtindo o som, né? Muito obrigado. Eu vi o Leandro Fontes, repertório novo. Cara, um dia eu vou ver seu show, meu. Desculpa aí, o Elton Moreno chegou. O Elton também. Moreno chegando agora também. O Robson já falamos, né? E a galera que estão todos aí, eu vou falar novamente aqui com vocês. Cara, essa track aqui, não sei quem gostou. Era de um produtor daqui, né? É do Diogo Bach, galera. Do Audio Go, né, cara? Essa ideia é do Audio Go, um trabalho dele. Ó, que legal, cara. Deixa eu só voltar ela aqui. Galera, vai estar disponível o chat de baixo, ali nos comentários das músicas que eu toquei. Toquei Dan Lifer, vamos ver aqui, Dan Lifer, Cat Dealers, Talking 32, Malik Mustache, mandei uma do Gabe também, do Eminem, mandei Mark Spence do... White, essa da música aí é da música Netsky, né? Mas é um mashup. Alas. Boa, hein? E uma do Sheffield. Eu não posso falar, porque ela não tá pronta ainda. Ela não tá pronta ainda, essa parte aí. Ela não tá pronta. Galera, eu quero agradecer, quero me despedir de vocês. Já me despedi aqui na Play Music. E vou chamar o Alisson para se despedir de vocês, que o cara tá entrando de férias junto conosco. Né? O cara tá entrando de férias. Fériazinha é bom demais. É, meu. Esfriar a cabeça um pouco, os ânimos, né? Eu vou pra praia, tá, Alisson? Eu queria ir, leva eu. Leva eu. Beleza, Alisson? Então, pessoal, dar uma descansada, né? Tirar as férias. Curtir um pouco a família, né? Então, quem não viajou, vão viajar. Verdade. Produtor. Não, pode tirar uma férias. Vai trabalhar. Ixi, então boa sorte. Ah, o diretor vai trabalhar. Eu vou pra praia dele com o Rafa aqui, né? Tá tranquilo. Vou pegar uma praia aqui, pegar o bonde aqui, né? Enche o tanque e vamos ali na prainha ali de Aquidauana. Aí é bom. Mas é uma boa. Bonita é pra patrão. Aproveita, pô. Aí, vamos fazer uma pescaria também, né? Para com isso. Pescar não é minha praia, não. Então, Alisson, desde já eu te agradeço pelo trabalho árduo que você teve com a gente aqui. Obrigado. Vamos descansar um pouco, né? Dá um descanso. Aí, galera, aguarde aí a hora que a gente for voltar no ar de novo. Eu tô falando igual a Sabrina, né? Voltar no ar, né? E voltar ao ar. Então, aí a gente mandou a notificação, um videozinho e tal, né, André? E vamos mandar. Tem uma chamada pronta já. Que bacana aí, ó. Só daqui uns dias, né? Daqui uns dias tá aí. E vamos lembrando também, né, Alisson, que amanhã tem Extreme Sound Underground exclusivo. Amanhã é um especial, cara. Especial Underground. Isso, amanhã, né? Que nós tiramos de quarta-feira agora pra apresentar amanhã, porque vai ser o esquenta de uma festa. Nada melhor que o diretor pra falar sobre essa festa, né, diretor? Galera, é um esquenta que foi assim, o Marquinhos Espinosa falou assim, André, como o nosso canal em Twitter é mais um underground, então nada melhor do que ele tem uma festa lá na Dope Club, sim, que é a BPM Underground, House, Techno e Drum and Bass, e vai estar os caras que vão estar tocando na festa lá, vai estar o Fiel, o Alexandre DDS e o JC, o cara do Drum and Bass. Tô ansioso também, quero ouvir ele tocar. Já conheço ele tá retornando. Ele tocando lá no Carneiro do Mundo dia atrás. Então, eu tô ansioso em ver ele tocar aqui. Porque ele vai fazer um teste que ele vai tocar em CDJ, mano. Então é legal também da parte. É legal da parte da galera também. Que mesmo que toque em vinil, né? Mas. Não, é a questão que nem eu falo, meu. O cara pode vir com a fita de rolo, vir com a CDJ, vir com o toca-disco. O negócio são as mídias, são as mandar músicas, música boa, são as track. Mandar música boa, né, André? Eu falei as três versões, né? Que é mídia, track e música. Isso. Porque vai, cara, mídia, que mídia? O cara vai achar que é uma mídia. Não, é track, mídia, cara, ou música. E falando sobre essa festa, acho que eu vou estar lá, eu já vou estar de férias. A equipe Extreme Sound em peso vai estar lá.
Hoje vai estar bom, né, cara? Vamos lá curtir e somar, né, cara? Vamos somar. A primeira lotou e não vai ser essa que também não vai lotar, galera. Então eu já faço convite a todos na Dope Club na 7 de setembro. Projeto BPM, a galera dos convidados do Marquinhos Espinosa. Tem mais também, tem Raul Aguilera que vai tocar lá. Ele não pôde vir, que ele vai estar viajando no dia. Mas o Alexandre DDS, o Fiel e o JC vão estar presentes aqui amanhã, a partir das 19 horas, no canal mais eletrônico de Campo Grande, né, cara? Que beleza, hein? Que bom, cara. Olha, galera, a gente vai encerrar por aqui. O nosso convidado, não sei o que deu, não sei o que foi, é medo, não sei. Bom, tá aqui a porta aberta pra qualquer dia. Tipo, o Emerson Silva já veio, já entrou em contato. Quando nós retornarmos de férias, ele vai tocar. O Gaidin também, quando retornar, vai vir tocar. Temos mais um programa, tem mais dois programas novos também. Eu não sei, Gilberto, medrou? Por quê? Beleza? Ailton Pereira tava aí esperando você, o seu amigo na van também tava esperando você no chat. Tava esperando. E aliás, falando todas as pessoas que estavam aguardando você, Gilberto. Ó, eu quero mandar um salve pra vocês aqui, ó. O Mário Mesa, o Ailton Pereira, que acabei de falar o nome. Cara, não foi dessa vez que você viu o Gilberto tocar aqui na Extreme. Rafael Maluf, DJ Marcão, o Éder Lima, Tina Matos, o Magno Barros, a Elisa Dias, o Leandro Moraes, Alex Hesk, o DJ Isaac, a Magna Albuquerque, o MF310 Miranda. DJ Salles, DJ na banca. Eu falei pra você, Gilberto, acho que você tá nos ouvindo. O Rafa Celestino, o Elenilson Freitas, a Laide Rosa, o Fábio Carvalho, o Edson Dias, Luciana Danarte, Milton César. Seu amigo também, Milton César, estava também te esperando, Gilberto Ferreira. Gabriela Ribeiro, Robson Inácio, Leandro Fontes. Cara, como eu falei, eu vou assistir seu show, cara. Não sei quando, mas eu vou assistir seu show. José Milton e o Elton Moreno, o cara da Leroy Merlin. Eu sempre gosto de falar isso pra ele, cara. Ailton mandou elogio pra você aqui, ó. Falou que você mandou bem, André. Obrigado, Ailton. Eu fiz isso pra vocês que ficaram aguardando o nosso convidado, mas eu não sei o que aconteceu. Depois ele vai entrar em contato conosco. Ailton, o convite tá feito, cara. O convite tá feito, Ailton. A porta tá aberta pra você também, cara. E vamos mandar um abraço pro nosso grande moderador que ajuda a gente aqui na live também, que é o Alex Hesk, André. Grande brother. Cara, você mora aqui, brother. É nóis. O Robson tá falando aqui, o Gilberto não veio, né, cara? Ele falou um negócio aqui que nem eu entendi a tradução aqui, mas tá bom. Eu entendi. Alas. Eu entendi. Vou deixar aí no chat, quem sabe ele vê, né, o Robson. Aí, eu já vi você tocando as suas tracks. Você tem musiquinha boa, Ailton. Tem música boa aí, eu tô cara. Precisando. A gente tá precisando manda de você aquele aqui, eletro, cara. Né? Manda aquele mostrar, eletro. Manda aquele eletro que você manda. Tem o quadro midback, que é o seu cara, gurizão. Chega aqui conosco. Agora, né, cara? Estamos entrando de férias, vamos parar um pouquinho, né? Voltar, né? Então, cara, eu quero mandar um abraço, que nem eu fiz das outras vezes. Todos que passaram aqui também, foi o Luke, também nos ajudou também na caminhada. O Kaká, que não pôde estar presente, ele tem um problema particular mesmo para resolver. O mas Juninho amanhã também, né? Era para estar aqui hoje. Juninho também teve um problema particular para estar aqui hoje. Mas todos têm problemas, agradecer, né? O pessoal nesses últimos 10 meses, que é o Rafael S. também, que teve com a gente. O Arlo Hill, o Rafael William S. William Lins. Hélio Lima. O Hélio Lima. Cara, são essas pessoas assim... Os convidados, que, né? Que nós falamos aqui, que faziam parte da equipe, que nos ajudou a chegar nesse trabalho árduo que... Já está exposto para vocês a quantidade de inscritos ali. Vai ficar mais uma semana para vocês verem. Sim. Entendeu? E o apoio, principalmente, de vocês estão aí do outro lado, cara. Se não fosse vocês aí do outro lado... Curtindo, compartilhando, se inscrevendo, chamando os amigos que gostam de uma boa música. E nunca vou esquecer de falar... Isso aqui foi para vocês, cara. Não é para nós DJ, não. É para vocês que gostam de música eletrônica. Vocês que gostam do meu trabalho, gostam do trabalho do Rafari, curtem e acompanham o trabalho do Alisson, curtem e gostam do trabalho do Kaká, do Juninho, aliás, de todos da equipe, do Maluf, do Arabes. Agora, já daqui a pouco, eu vou colocar mais um cara aqui também. Eu vou falar o nome amanhã. Vai ter um programa top das galáxias também. Vai ter um programa mais top da galáxia que vai ser transmitido aqui também. Galera...
Vocês acham que a gente vai entrar de férias, né? Eles vão, cara. Eu não. Eu não. Beleza? Alisson, suas considerações. Quero agradecer aqui primeiramente a Deus, né? Estamos aqui. Agradecer ao diretor André, o Rafa, pelo convite para estar participando aqui da primeira vez lá em fevereiro, se eu não me engano. Sim. Aí depois eu vim começar a participar agora como residente do programa. Quero agradecer a todos que estão aí de antes já e de estar chegando agora. Pessoal, vão curtir, compartilhar, deixar aquele like maroto aí pra gente, que isso aí ajuda bastante. Quero mandar um abraço aí pra todo mundo. Tem muita gente pra estar falando, então, pessoal, obrigado, hein? Até depois das férias. Valeu, Alisson. E claro, né, André? Falar também dos apoios todos que tiveram conosco, né, cara? Ajudando aí nessa caminhada aí, cara. Isso, dos apoios da BM Polimentos Estética Automotiva, que fica na Rua da Pátria, 1911, bairro Taverópolis. Cara, entre em contato com o Rui via WhatsApp no 991-728632, repetindo, 991-728632. E também, se você quiser decorar sua casa, passa lá no Universo do Laser, que fica na Rua Pirituba, 427, bairro Guanandi. O telefone lá, Rafari, qual que é? É o 999-23-2680. E outra, muito trabalho feito a laser, né, cara? Todos os trabalhos feitos a laser, em geral. Só para decorar sua casa também. E também no Espaço Andréia Mendes, que você quer fazer suas unhas agora já para o final de semana, mande um WhatsApp no número 984-795683. E também, se você está viajando, vai entrar de férias também, vai passar pelas curvas de terrenos, passe lá na BR-262, BR-262, que fica lá no entroncamento no Indo Brasil. Cara, lá você vai encontrar infinidades de bebidas, refrigerantes, salgadinhos, e aos domingos, frango assado para vocês aí. Se quiser comer lá, tem uma saladinha que eu fiquei sabendo agora. Ai, que bom. E se você que gosta de música antiga, de músicas velhinhas, só para tirar aquelas empoeiradas, cara, baixa o aplicativo lá na sua Play Store da Rádio Pop MS, e todos os domingos é transmitido por aqui no estúdio é Extreme Sound, a Esquina da Saudade, com a narração de Roberto Ferreira, das 8 ao meio-dia, beleza? Então, detalhe, né? Detalhe, só músicas nacionais, só hein? Músicas nacionais românticas. Também, desculpa. Não, não precisa ser romântica, nacional em geral, né? Anos 60, 80, mas geral. O foco é bem romântico mesmo, que eu já vi. Porque nessa época, assim, tem um contexto, né? Foi uma época muito romântica, né, cara? Tem um contexto. 80, 60 era. Eu peguei um pedacinho dessa época romântica, cara. Não, porque na antiga... Hoje em dia você não vê nas baladas mais ninguém dançando músicas românticas, cara. Por isso que eu falo pra você, foi a época. Hoje você não vê mais. Eu não vou falar porque tem sim. Hoje é só tem sim. Não, tem. Tem sim. Muito difícil. Tem sim, é lá no Bolero. Lá no Bolero, lá o Lucas de Lima, lá do Amor Sem Fim, da 97 FM, faz lá também. E é só uma balada que tem, então? Só uma balada. Creio eu que é só uma. Só uma que eu me lembro. Cadê o Libório? Cadê o meu amigo Libório? O Libório deve saber. Ele poderia responder. Eles trabalham junto lá no 97, lá na Record. Galera, ficando por aqui mais uma vez, o Gilberto Ferreira não compareceu aqui no nosso canal, mas já fica um abraço para ele, deixa para a próxima. Sim, e lembrando que amanhã, né? Amanhã nós temos um especial BPM da turma lá da galera da Dope Club, juntamente com o Fiel, Alexandre DDS e o JC, que são convidados também da BPM Underground, Festa do Marquinhos Espinosa. E quem quiser detalhes, qual que é as redes sociais, André? Procura lá no Facebook, entra lá no nosso Instagram, também está lá. O horário, os DJs que vão participar também. Siga a gente também lá nas nossas redes sociais, tá? E fique com Deus a todos, né, Rafari? É isso aí, eu vou me despedir daqui mesmo. Nem vou mostrar minha cara, porque eu não sou importante aqui não, cara. Eu sou só o Severino daqui. Ai, meu Deus do céu. Essa frase eu escutei terça-feira. Eu sou Severino, eu gosto, cara. Eu gosto de manter a limpeza aqui. Beleza. Eu gosto de tudo limpinho. É isso aí, vamos mandar pra frente aí. Beleza. Então, até a próxima, até mês que